O Daniel Silveira tá ainda com frescura, ficou na cadeia ainda tá frescão. E agora voltou a xingar o Alexandre Moraes, voltou a desobedecer. Tá machão agora. Não é hora de pegar essa tornozeleira eletrônica e pôr no pescoço dele em vez de pôr no pé e amarrar ele numa cerca, hã? Eu acho que é. é, é não, Tornozeleira eletrônica não serve para ele. Tornozeleira eletrônica é para o preso, para o preso, o ser humano preso, né? Então não vai para a cadeia, fica com a tornozeleira eletrônica. Ele não é isso. Ele não é um ser humano preso. Ele é um bombadão que merece uma coleira no pescoço e pendurar o bicho ali numa cerca. Ele não tem atitude nenhuma de humano, eu não sei nem por que, que ele está sendo julgado pelo STF, por juízes, não. Ali é simplesmente uma questão de pegar um veterinário, tirar os carrapatos, tirar as coisas, não é? E depois começar a adestrar o bicho. É, não, não tem sentido mais esse tipo de coisa. Daqui a pouco eu volto.